Chegamos a Templo de Arcantus. Uhul! Percamante de cirurgia deu certo. Agora está em observação. Ainda grogue da anestesia. Dali. Sucesso. Agora uma boa recuperação para ele. Que bom, que bom. Fico muito feliz. Olha aqui, vitrais lindos ali atrás. Continua tendo gelo aqui. Preciso de alguma coisa para acender o fogo. Tá. Dinheiro. O que é isso aqui embaixo? Tocha tá lá na puta que pariu, meu Deus. Mas como? Oi? Quê? Como que eu vou fazer pra passar essa tocha de lá pra cá? Tem. Oxe. Ah. Cara, agora eu me toquei de uma coisa. O Bruno falou que tem um barulho aqui nesse jogo que lembra o toque do zap de mensagem. A Dara, quando vai se escalar na parede, dá uma gemidinha, ela também faz um som que me lembra o Shon Shon do Ragnarok. Atacando. Quem viveu sabe. Esperem até a próxima. Parece que tem uma marca da lua aqui. E aqui tem uma do sol. Temos uma nova missão. Encontrar o emblema do sol e da lua. Tá bom. Aqui acho que só vai um, né? A menos. Fala dela, parkuseira. Tudo isso para. Sim, legal. Temos acesso a mais outro tipo de tocha. E tem essa área aqui de cima ainda. Assim o nosso irmãozinho pode vir pra cá também. E tem um novo tipo de monstro ali, se vocês prestarem atenção. Vamos enfrentá-lo. Ó. Caralho. Brabo, hein? Quem já conhece. 350 de dinheirinhos. Porta aqui, não vamos ainda. Olha, eventualmente acho que em algum lugar aqui, se a gente não encontrar nosso irmão e ele tiver essa habilidade, nós iremos encontrar algo que vai nos dar um ganchinho, uma corda, alguma coisa assim. Ó, Kinara, a grande capital de Azul.
capital de Azur e a cidade mais importante do legado dos Kourines. A localização na montanha mais alta e central foi escolhida por representar o ambiente natural mais externo de todo o arquipélago de Azur. Kinara conta com edifícios majestosos, muralhas imponentes e monumentos célebres. Um dos patrimônios mais fascinantes da cidade é o Caminho dos Heróis, o percurso das estátuas que retrata algumas das figuras mais importantes da história de Azur. Aqui tem informação. Os Guardiões de Azur, capítulo 4. O guerreiro Lycer era ilustre pelo porte físico e força. Mais conhecido como Lycer o Feroz, foi ele o guardião responsável por derrotar os Ur-Lags e defender o território localizado ao sudoeste, onde ficam os penhascos de Altamoran. A região é considerada um lugar próprio para meditação devido à proximidade e à presença dos ventos. A força bruta e o uso de armamentos pesados foram fundamentais para o treinamento de Lycer e hoje integram seu legado. Essa qualidade são a marca distintiva dos guardiões da fortaleza de Lycer. Interessante. Meu Deus. Olha, o selo do sol, emblema. Gostaram da historinha? Mais um elixir, não tem espaço. Droga. Ah, maneiro! Nossa, peraí. Quê? Como que a gente consegue fazer isso? Dei uma bugada legal agora. Tá, agora foda-se, né? Perdi tudo. Ai. Enigmas.
Poderia pensar que também a gente só consegue resolver isso com o terceiro irmão, mas eu duvido, afinal, o que a gente conseguiria como recompensa aqui é o selo do sol e eu preciso dele para continuar a jornada. É só incompetência mesmo. Pense, Linzinho, pense. Quer saber? Eu faço depois. Está esquisito. Vamos tentar pegar outro selo. E talvez isso aqui fique melhor. Voltando tudo. Tô voltando tudo. Tô voltando tudo. Sim. Mais uma pedra de amolar. Vou ter que usar essa porra aqui. Olha esse brother aqui. Quem foi você, meu senhor? Ah, o selo da lua. Aqui deve pegar uma tocha? Não. Opa! Ah, não dá pra ler. Aqui tem alguns livros bem interessantes. Os Guardiões de Azul, capítulo 1 e 2. A gente leu o 4, então era pra ter passado por esse primeiro. Sem saber, claro. Capítulo 1. Os quatro guerreiros lendários que lutaram para defender Kinara durante a primeira invasão dos Urlax são conhecidos como os primeiros Guardiões de Azul. Seus nomes são Pyra, ó, Boa tarde. Boa tarde, meu amigo Teuzinho. Muito obrigado pela sua inscrição. Tamo junto, tá? É nóis. Enfim, seus nomes são Pyra, Kindle. Não, Kindle, Lysander e Arcanthus. Cada um foi incumbido de proteger uma das regiões sob risco de invasão e construir uma fortaleza homônima, deixando assim um legado para a Guarda de Azul e para os futuros guardiões. Gerações de guardiões foram treinadas nessas fortalezas para preservar a filosofia e as estratégias de seus antepassados. Capítulo 2. O grande guerreiro Pyra foi um dos quatro Guardiões de Azul. Ele serviu na guarda de Kinara durante a primeira invasão dos Urlax. Em batalha, era um exímio estrategista. Foi ele quem arquitetou a derrocada das muralhas de Kinara para bloquear um dos acessos à cidade. Isso colocou os Guardiões de Kinara em posição de vantagem, já que as hordas invasoras foram obrigadas a se concentrar em um único flanco. Mais tarde, as muralhas foram reconstruídas e hoje cercam a Praça dos Guardiões, onde foi erguida uma estátua central à imagem do Grande Pyra. Interessante. Estão anotando as historinhas? São muitos nomes, né? É muito contexto. Olha, aparentemente há um enigma parecido com aquele lá de trás que a gente correu. Mas vamos dar.
Esse jogo é muito bonito? Ele é. Eu também acho. Isso aqui acho que vai ser simples, ó. Vai ser simples. Ah, vai ser sim, calma. Não, Erinzinho. Dali! Nossa, no final. Conseguimos, eu acho. Pelo menos a primeira parte. Ué? Putz, tem mais. Oh, caralho. Deixa eu ver, pegamos uma tocha. Irmão, estão consumindo minha mente, que é isso? Peraí. Pega uma tocha com o irmão. Meu Deus, o jogo tem enigma também. Quer dizer, não é uma surpresa, né? Mas eles estão botando pra lá agora. Oh! Nossa, Dali, foi melhor do que eu esperava. Visto que vai ter co-op em Sea of Stars, vai? Nossa, eu não sabia. Diga mais, prossiga, gostei. Tadã! Encontramos o emblema da lua. Com o símbolo da lua, é bem pesado e tem cara de servir a um propósito importante. E vai mesmo. Não sabia disso, Tiquita, mas eu gostei de saber. Mais um elixir. Colocamos o emblema da lua, a falta do sol. O enigma do sol a gente não consegui, eu não consegui resolver, né? Pancada. Abrimos um atalho também. Tá, vamos subir tudo e tentar fazer o do sol. Dessa vez o cérebro vai trabalhar. Aqui estamos de novo. Como resolver isto? Cara, tive uma ideia. Resolvido, eu acho. Aí, olha só. Só que agora, nós temos esse pulo, Brick? Nós temos esse pulo. Conseguimos. Demorou um pouco, mas o cérebro conectou finalmente, né? Gênio, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Foi bonito. E agora eu posso voltar assim, ó. Quem é o rei do Pugli, hein? Pô, isso aqui era bom pra ter colocado óculos, né? Do rei dos enigmas. Bom, enfim. Ó, vamos ver agora se a gente consegue fazer isto. Não conseguimos. Tem comando contador de puzzles resolvidos? Não tem, mas a gente poderia criar um. É uma boa ideia. Ó, vamos à luta aqui. E conseguimos o emblema do sol.
bem pesada e tem a cara de servir um propósito importante. A mesma mensagem do anterior. Tcharam! Vamos, minha irmã. E agora podemos seguir mais a fundo nessas fortalezas e encontrar o nosso irmão perdido. Cadê mesmo? Olha, o que é aquilo? Como eu chego lá? Me senti uma criança agora. O que é aquilo? Tem joguinho? Ah, é do Heidel. A gente não consegue fazer esse pulo. Ah, consegue sim, só com a mecânica nova. Que devemos conseguir em breve. Aqui. Tcharam! Vamos olhar. Missão cumprida. Ui, meu Deus! Fomos recebidos já por um monte de monstros. Gostaram? Entendo. Tem esse gelinho. Tão bonitinho eles dois andando juntos. Ah, não tem esse pulo, ó. Eu não, mas ela tem. Nossa, achei que eu. Tá, deixa eu falar. Tentei dar uma roubadinha aqui, né? Mas enfim. Cabeça, eita, que garotinho. Fiz besteira. Mais uma flor de azul, massa. Essa é a nossa terceira unidade dela. Olha, tá cheio de vegetação aqui, hein? Cheio de flores e frutas, que lindo. Só falta o nosso irmãozinho. Panela. Vamos cozinhar três flores dessa? Será que essa é uma ideia ruim? Eu acho que é. Mas enfim, fizemos. Conseguimos. Outra infusão. Como que eu vou pegar uma tocha e jogar aqui? Como é? Olha como ele vai, o rato de exploração, hein? Bem que podia ter uma coisa aqui para nos recompensar. Mas não. Ué, cara.
Mais pensamentos. Ah, sim, claro. Tem que me jogar aqui mesmo. Meu Deus, coitada, eu sou só uma maguinha e fui raidada. Só tem contador de mortes porque o Caio é mazo. Não sou, não. 400 moedinhas. Onde é que eu tô, meu Deus? Peraí. Pulinho, pulinho. Yuhu! Só que agora eu tenho que salvar meu irmão, acho. Ou não, ele é um rapazinho que consegue vir, né? É o Grick ou não é? Toma. Vamos lá, seguindo. O vento não profere palavras, mas comunica por meio de melodias. Ouça com cuidado. Isso aqui foi uma grande dica pro que pode estar na frente, né? Eu esperando um puzzle sonoro. O que o jogo vai me dar? Um boss letal. Olha só, nosso irmãozão. Olha, são as mãozinhas deles, fofo. Uau, e o nosso irmão mais velho chegou como um herói. Ou está próximo. Vamos jogar com ele agora pela primeira vez, ó. Não, o bicho é forte, se liga. Nós precisamos pegar uma vida extra para todo mundo ter 5 de vida. Ele já vem com 5. Porém, ele não escala a parede, ó. Ele não trepa. Ele é cheio grande. Ah, o arpéu é dele, maneiro. Ai, que legal, ele puxa. Ah, que da hora. Pronto, agora nós temos todos os personagens jogáveis. Vocês podem opinar qual vocês mais gostaram. Trepa a parede, sim. Toma. Uma chave? Ai, que maneiro! Ele tem escudo. Ah! Oh, eu tenho que ficar parado? Trolei. Ah, entendi. Eu aperto uma vez e ele segura sozinho. Que massa, velho! Que da hora! Cara, se esse jogo tiver co-op, eu realmente deveria saber se tem, deve ser muito legal. Mas outra coisa que deve ser muito legal também é ver alguém que sabe jogar muito bem ele. Não é o meu caso, né? E não é uma autodepreciação. É porque cada personagem tem sua função e isso é maravilhoso. Só que eu acho muito difícil jogar com todos ao mesmo tempo. Começou a jogar esse jogo semana passada? Sim. Yes. Ah, ele não nada! Ok, eu quase descobri isso do pior jeito.
vendo aí, ó? O jogo ainda é sensível com quem não sabe nadar. Olha a chave aqui. Caramba, ele dá pulo duplo usando o escudo. Caramba. Tcharam! Chave do depósito. Precisa se encaixar em um cadeado antigo. Ó, já vão aí se preparando para o reencontro dos irmãos, hein? Talvez seja emocionante, ou talvez não. Fala loja de toalha? Amor, eu gosto da marca de toalha que chama Karsten, mas ela vende em várias lojas, assim. Só tem que ver se não é falso, né? Tcharam! Tanque meu queixo, otário. Ele tancou. Isso, essa mesma. Ó, dá pra fazer o gancho enquanto a gente pula. Ui! Nossa, aqui é gameplay. A música parou do nada, né? Ficou um climão. Tcharam! O reencontro. Que? Um boss do nada? Ankar. Tá bom, pode continuar. Ah, o pulo dele dá dano. Ok, ele fez outra coisa agora. Ui! Ai! Não, minha irmã! Tcharam! Foi uma luta meio boba, né? Mas tá lá, conseguimos! Selo da luz, selo antigo que representa a luz dos Combines. Será que nosso irmão morreu? Claro que não. Crick, você está bem? Radel,
É você? Oh, que fofinho. Finalmente eu encontrei vocês. Eu sabia que vocês, que os dois estavam bem. Eu iria até os confins de Azur por vocês. O que estão fazendo aqui? Tive uma premonição com você nesse lugar. A gente achou um acampamento seguro na região de Drizdin. Eles estão prestes a ir embora de Azur. O dirigível já está quase pronto, mas eles ainda precisam de ajuda. A gente tem que voltar. Grik, você está usando a espada. E Adara, você aprendeu a controlar a magia arcana. Mal acredito que vocês já chegaram tão longe. Já temos o selo da luz que viemos procurar. Selo da luz? Isso mesmo. Ele nos ajudará a obter um crime primevo. Agora, vamos para o tal acampamento. Precisamos ficar juntos. Tadã! Finalmente, a gameplay suprema desbloqueada. Os três irmãos. Nossa, isso vai ser muito legal. E vai ser muito difícil também. Deus me ajude. Faltam poucas relíquias, ó. 3, 4, 5, 6. Pã. Da hora, que legal. Vamos salvar. E tem várias coisinhas que a gente pode ter acesso agora com esse arpéu, né? Tipo isso. Ah. Ué, mas aí vai só ele? Nossa, que egoísta, hein? Que amostrado, hein? Só porque é o mais velho é foda mesmo. Eu, o mais velho. É, inclusive vamos usar aqui o mais velho, ó. Poxa, na verdade eu queria. Meu Deus, quase que ele vai. Eu gostaria que ele, enquanto mais velho e fisicamente maior, mais forte, que ele pudesse. Mano? Parece que eu vou ter que aprender a usar isso aqui. Que ele pudesse pegar os irmãozinhos e, tipo, fazer o arpéu, né? Uf. Ó, vamos lá. Tem uma coisa que eu vi por aqui que eu gostaria muito de descobrir o que é que passa. Vamos lá. Ele mexe meio devagar. Aqui não. Ela sai de saia, de bicicletinha, uma mão vai no vidro. Ah, não! Vamos lá. Maestria com arpéu. Oi. Né? Ué, eu queria ver o nome que o jogo dá pra isso. Não tem, né? Tá bom. Quem disse que eu queria? Kua! Lugão veio aqui hoje nesse canal, como sempre, né? Só pra me cascar e falar cu. Tá querendo, hein, amigo? Tá pedindo, né? Atenção, atenção! Nosso amigo Lugão está necessitando disso. Kua. Ui! Toma. Olha só, um baú com muitos dinheirinhos. E também isso aqui. Bolso do aventureiro. Uma bolsa que pode ter pertencido a um guardião dos Kourines. Acrescenta um espaço adicional ao inventário. Yes. Ficou um pouco maior. Cadê meus irmãozinhos? Deixa, Lucas, deixa. Peço desculpas, viu? Viajei, viajei. Salvar que ninguém é de ferro. Voltando ao acampamento.
Para o acampamento! Temos que tomar cuidado na hora de descer as montanhas de Albaros. Todos prontos para embarcar na nossa jornada? Sim! Eu tô pronta! Precisamos voltar. Ninguém imagina que a gente veio tão longe. Ótimo, iremos. Adara, nos leva até lá? Com o meu lume todinho. Eu ilumino o caminho. Ai, fofinho. Tivemos uma... Nossa, teve uma guerra mesmo. Pelas engrenagens, pelas engrenagens. Olha vocês aí. Onde vocês estavam? Glick, Adara, a gente não encontrava vocês em lugar algum. Fiquei até com medo de ter acontecido alguma coisa. A gente foi atacado por um bando de Urlaks. Eles encontraram um acampamento. A gente deu um jeito de aguentar o ataque, mas foi por muito pouco. Já vi que você é membro da guarda. Fortaleza de Kindal, não é? Sim, demos o nosso melhor na defesa. Muitos já abandonaram o azul e agora chegou a nossa hora. Mas é meu dever encontrar um crime primeiro antes de sequer pensar em deixar azul. Já temos o selo da luz e estamos muito próximo de encontrar um crime. O selo da luz? Já encontramos o selo da água. Nossos exploradores foram procurar o crime primeiro nas ruínas de Virane. O problema é que ainda não tivemos nenhuma notícia. Isso é preocupante. Entendi. Exploradores? Os mesmos que ajudaram o Greek? Os próprios. Eles ainda não deram sinal de vida. Eu ainda tenho muito a agradecer a eles. Preciso ir atrás deles para ajudar. Não podemos deixar eles à própria sorte. Pode ser que precisem de ajuda. O Greek e a Adara vão comigo. Não vou ter problema se formos em grupo. Não vou dizer que eu não estou preocupado. Pode ter mais alguns Urlaks por aí. Seria muito bom pra gente agora se vocês conseguissem ir atrás deles nas ruínas de Virane. Então é isso que faremos. Vamos encontrar os exploradores e trazer um crime primeiro. Mas, antes disso, quero que fique com o selo da luz que encontramos. Ele vai ficar mais seguro com vocês. Eu tomo conta dele. Não deixarei que caia nas mãos dos Urlaks. Obrigado por toda a ajuda, meus jovens. Precisamos encontrar logo um crime para colocar um basta nesse sofrimento. Peguem todos os mantimentos que precisarem antes de sair do acampamento. A gente já está carregando o dirigível para ficar com tudo pronto quando vocês voltarem. Boa sorte na jornada. Vão com cuidado. Ok, ó, tá realmente quase pronto, vejo. Legal. Provavelmente vai ter alguns itens que eu posso comprar agora que eu sou. Somos o Raider. Oh! Você deve ser o Raider. O Greek e a Adara falam muito de você. Eu sou o Rian. Desculpa por não ter vindo antes. Eu queria ter estado aqui para proteger o acampamento. Ah, foi horrível. Parecia que aquele ataque não acabava mais. Mas agora está tudo tranquilo. Já ficou tudo bem, mas precisamos botar todo mundo no dirigível o quanto antes. Aliás, meu lume brilha muito sabendo que você se reuniu com Greek e Adara. Agradeço muito você por ajudá-los, tá? Significa muito pra mim. Não precisa agradecer, não. O lume deles é especial. Já cativaram o lume de todo mundo no acampamento. E sem falar na ajuda que deram com o dirigível. Os dois foram muito corajosos. Fico muito grata pelos ventos que trouxeram eles até aqui. Tá bom. Ah, inclusive, ó. A nossa comerciante Irene pegou em armas. E tá toda destemida. E você, quem é? Tem um jeitão de ser da guarda. Chegou na hora certa. Precisamos de toda a ajuda possível para defender este lugar. Me avisa se precisar de alguma coisa. Tudo o que você precisar é seu. A única coisa que importa agora é defender o acampamento. Deve só precisar porque foi só isso que sobrou. Nossa, tá tudo por zero. Tá, peguei, foi tudo, que se foda. Bom, meus queridos amigos, fizemos bastante coisa hoje aqui em Greek. Nós conseguimos explorar as fortalezas de Lycer, pegamos várias coisinhas, conseguimos resgatar o nosso irmão Raidel, e agora sabemos o que faremos após ter conseguido o selo da luz e também ajudar muito no dirigível e ajudar amigos a se reencontrarem. Hoje deu pra fazer bastante coisa. Na próxima, a gente vem pra zerar. Eu espero que vocês tenham gostado muito de hoje. Eu adorei, esse joguinho é muito legal. Mas, por hoje é só. Um beijo e até a próxima.